Engraçado que a gente viajando no, nas estradas aqui dos Estados Unidos, ouvindo assim o Eric Clapton, a música Albert, parece filme, né? E minha vida tem sido um grande filme, com momentos felizes, momentos não compreensíveis, mas sempre felizes. Hoje estou levando a primeira carga de mudança, estou mudando para Winter Springs. Winter Springs fica a 40 minutos de Orlando, aqui na Flórida. Estou saindo de Miami e indo para Winter Springs, deixando já saudades de Miami, dos amigos, do Renato, do Júnior, do Franklin, da galera que sempre me apoiou lá, e respectivas esposas e famílias, crianças. E achei engraçado o Franklin ontem, o filho da Dani e do Franklin, o Franquinho. Cara, ele chorou, saudade de Gabriel. Gabriel adoeceu ontem emocionalmente, teve uma febre, né? E foi emocional. Pensei que era alguma coisa, mas emocional, porque é o novo, né? O novo sempre agride um pouco, porque a pessoa tem medo do que não conhece, né? Eu já estou acostumado com o novo, acostumado com as coisas, né? Mas assim, a família não. E eu coloco assim a família nessas estradas, na minha estrada. Na realidade é minha família, né? Um dia eles vão se desligar de mim e vão seguir a rota deles.